Fala galera, aqui é José Burgos, estamos aqui na nossa estrutura, no nosso escritório e a gente estava com saudade de vocês, de falar do nosso dia a dia, de falar de mentorias, de falar do ganha-pão, da sobrevivência. Viver nesse Brasil conturbado não é nada fácil, a gente só tem que agradecer ao nosso Criador que tem nos dado estratégias em tempos difíceis. Portanto, você que está chegando aí na rede social, caindo de paraquedas, peraí, não sai daí não, fica aí coladinho comigo, que eu tenho uma proposta linear para você. Presta bem atenção, a gente fabrica mercadoria diretamente da fonte, diretamente da fábrica, diretamente do poço, a gente compra a matéria-prima e transforma ela em uma mercadoria popular com extrema qualidade. Isso é conversa fiada, José Burgos. Eu já te compro. Os antigamente, os clientes que me compram há mais tempo, têm percebido a evolução da nossa mercadoria. Sempre friso aqui, antes da pandemia, vendíamos as camisas por R$ 6,99. Trabalho com low price, preço baixo. Você lembra daquela escolinha do professor Raimundo? E o precinho, ó, bem pequenininho, a mercadoria da gente, meu filho. Todos, vá por mim que você passa de ano. Portanto, eu quero simplificar para vocês. Você é meu patrão, minha senhora, meu jovem promissor. Você quer ganhar seu bom dinheiro? Vá por mim, compre mercadoria popular, seja da Borgo, seja de quaisquer empresa, e vá ganhar dinheiro. Pelo amor de Deus, eu vou te dar o caminho das pedras. Rapaz, faz um Instagram, uma rede social, entra no social media, vai por mim que você ganha e passa de ano. Compra uma mercadoria popular, coloca 100%, aí que você vai ganhar seu pão de cada dia. Eu comecei com 9 camisas. Por bondade de Deus, hoje a gente tem uma equipe, a gente tem uma turma bacana que trabalha conosco, temos aí parceiros, temos pessoas aí cercando-nos de positividade, enfim. Portanto, eu quero falar aqui para vocês, simplificando a nossa mercadoria. A gente primeiro fabrica o short Mauricinho. Vendemos o short Mauricinho a R$ 9,99, R$ 10,50 e R$ 11. José Burgos, poxa, peraí, eu endoidei minha cabeça aqui, eu trabalho em cima de proposta. Liga para mim que a gente vai te atender na íntegra, tá bom? José Burgos, beleza, trabalha mais com o quê? Segura aí que eu quero quebrar esse biscoito de quê? De chocolate, sonho de valsa. Meu cameraman, aquele sonho de valsa aí. Portanto, eu quero dizer para vocês que a gente tá com uma bermuda jeans topada, o pipoco da bomba, o pipoco da dinamite, 12 OZ, bordado, qualidade na costura, qualidade no acabamento, no bordado, bolso, toda mercadoria numa qualidade impecável. Você precisa ver, me dê a oportunidade de ter a nossa mercadoria com preço de indústria no seu estabelecimento. Camisa, vamos para cima. As camisas é o carro-chefe da nossa empresa. Pois bem, a gente fabrica camisa 100% algodão, tá? Não esquenta, não pinica, não faz bolinha, aguenta uma lavagem. José Burgos, é tudo isso a mercadoria, é e um pouco mais. Com muito esforço, com muita dedicação e ouvindo os clientes do Brasil inteiro. Sabe por que minha empresa, ao longo dos anos, ela está crescendo por bondade do Criador? Vou te dizer, a minha forma, isso aqui, meu cameraman, não corta esse vídeo. Bote sem Photoshop, na nu e na cruz, sem arrudeio aqui, sem arrudeio. Ao longo dos anos, muita gente vende mercadoria. Eu sempre vendi a R$ 6,99 com a forma normal, ok? Entretanto, a galera vende mercadoria, tá? A R$ 7,8, mas a forma da camisa é reduzida, minha comadre. Ô, meu patrão, o povo tá comprando gato com lebre. Eu vendo, quer me comprar a camisa? Hoje, minha camisa, hoje, de R$ 6,99, hoje ela custa R$ 11,99. A partir desse vídeo, eu vou falar até a data aqui para ficar registrado, tá? 2022, tá ok, pessoal? Esse vídeo é atualizado aqui. A nossa camisa no mês de 2022, nós trabalhamos com 7, o número da perfeição, PP, PM, GGG, XG e excesso de fofura, meu patrão. E a camisa da gente, ela seca barriga. Meu cameraman, dá um close aqui na minha barriga, meu filho. Dê aqui, ó, veja, olha,
Tá vendo? Olha, essa não baixa não, olha, não baixa não, olha. Mas a nossa, quando aperta aqui e faz isso, olha, ela, tá vendo? Compra a camisa e faça um teste, ela, meu amigo, a camisa, vá por mim, meu filho, vá por mim. Tô dizendo a você, excesso de fofura, você fica trincadinho. Com uma camisa bacana, boa, flexível à venda. E nossa camisa, ela é grande, é isso que eu quero dizer. Você não tá comprando 6 por meia dúzia, não. Um cliente ligou para mim, José Burgos, eu quero 1000 camisas. Eu só compro se for a 10 reais. Eu vendo, macho. Eu vendo a 10 reais, R$9,99. Vamos fazer o seguinte? Eu vendo até por R$8,99. Agora vamos lá. A forma é reduzida. O povo do sul, ele é mais grandinho, parece, pelo que me parece. O povo ali do centro-oeste, os povos é maiores. A gente aqui de Pernambuco é chassi de grilo, chassi de borboleta, meu. É tudo desnutridozinho. Só tem cabeça, meu. E bucho. Parece que bebe água saloba. Aqui é difícil, meu pai. É difícil demais. Todo mundo, olha, fica todo. Grava aí pra todo mundo ficar famoso, olha. Tudo rindo aqui. Tá todo mundo rindo. Portanto, pessoal, sabe? A gente aqui é pra ganhar o pão dia a dia. Então, as camisas, reforço ombro a ombro, qualidade na estampa, qualidade na gola. E eu quero quebrar outro biscoito aqui de baunilha. As camisas da gente não é fácil, não é fácil. Mas a gente quer engomar elas. Dois, a gente quer que as camisas vá daqui para o final desse mês, numas caixas, tudo engomadazinho, com as bolsas personalizadas, com tagueamento diferenciado. Vem muitas coisas boas. Entretanto, a maior novidade, a maior alegria da nossa empresa é a forma. A forma é grande. Pessoal, eu estou vestindo hoje da nossa camisa PP. A PP fica folgadinha, fica na moda. Fica um Y levado ao quadrado. Tá bem bacaninha. Tá bom, portanto, você aí, meu negociante. A conversa tá bonita, José Burgos. Eu quero ver na prática. Me compra as camisas. Me dê oportunidade. Se chegar a camisa e você não gostar, pode tirar um print, pode gravar esse vídeo aí. Me manda de volta que eu devolvo o seu dinheiro. Nem eu quero dor de cabeça e eu não quero dar dor de cabeça a ninguém. Eu tô dando aqui, ó, essa pelezinha aqui de príncipe inglês. Tá vendo aqui uma pele bonita dessa? Tô mostrando minha cara pra vocês, pessoal. Aqui é todo mundo na transparência, tá certo? Portanto, conto conosco, vamos trabalhar. Short Mauricinho, camisa gola careca, t-shirts masculina. Entretanto, bermuda jeans, olha, é bacana demais. Tá bom? Entretanto, conto conosco e vamos pra cima, porque foguete, já dizia minha avó, não tem ré. Que Deus abençoe e até a próxima.